Nah. Putain, je n'ai que ça, man. Mas eu não meti a maneta a carregar, vê se eu jogo sempre com uma, depois a outra já está carregada. Ah? Eu não tenho na televisão. Não estou ouvindo. E tu? Hã? A televisão ao pé de ti estava de alta. E a loja? Bah, vamos lá continuar. Tu disseste nené? Por que é que ele não compra? Foda-se. Eu já sei onde é que vai, meteu agora. Espera aí, está a carregar para entrar. Eu quando tu paraste de jogar eu também parei, mas eu já não estou nessa cidade. Also, não sei se estou nessa cidade por causa que já não tenho mapa. Eu estou, por exemplo. Ele mentiu-se, Zalba. Ele não conseguiu responder. Ele não conseguiu mentir. Bom, vamos lá. Vou fechar a janela. Ui, ui, agora está muito escuro. Cima deles como um cão. Que merda que eu não ouço bem o jogo, tal se tá. Puta, telefonema, hashtag. Ui, o número do telefone. Espera aí, tenho que tirar a foto. Será que vai tomar handy a Karine?
cima deles como um cão. Uia! O quê? Estás bem? Sim. Sim. Uhum. Olha outro cofre. Oh, puta. Isso não é cofre, ai. E como é que eu sei o código? Que papéis? Eu não tenho papéis nenhuns. Eu sei. São os amigos, ou os que trabalham para ele. O errado. What the fuck? Ainda tenho que procurar este código, aposto. Que não sei o código. Essa cor. Se te queres divertir, telefona hashtag C0X Fana Fana Fana. Se esta merda, ok. Olha isto. É, what the fuck? Puta, tem outro cofre aqui que não consigo abrir. Ainda bem cá. Cobriram mesmo esta zona toda. Não devem passar muito por aqui com isto tudo.
Há essa vantagem. Puta mãe, queimei-me tudo. Aquelas merdas, aquelas bombas, mano. Esqueças de lavar o envelope. Um, dois, três, quatro, cinco. Ah. Não te esqueças de levar o envelope ao banco antes da manhã de segunda-feira. Defino combinação para ser os últimos 6 dígitos. Número de telefone. Está aqui, pensei que fosse algo fácil de te lembrar. Ou mudas-te logo o resto no meu novato. Como é que eu vou... Ah, ok. Aqui. Como é que eu vou escolher aqui a merda do código? Tu deixaste o outro tesouro? Cobriram mesmo esta zona toda. Não devem passar muito por aqui com isto tudo. Há essa vantagem.
Estas ervas altas deixam-me nervosa. Sim, está a ficar complicado ver. Mais disto. Ah. Está ali a estação de televisão. Tu me sai de... Opa, cega. Fica aí. As escadas estão armadilhadas. Consegues detoná-las? Aqui não. Estás a... Como é que ele sabe que estás a jogar? Tá, mano, eu tô todo fodido já. Como é que eu vou passar aqui? Como é que eu passo aqui? Está tudo fodido. Yeah.
Fica aí. As escadas estão armadilhadas. Consegues detoná-las? Aqui não. Não estamos a ser muito subtis. Talvez a Leia venha até nós. Sim. Ou podem ter uma emboscada à nossa espera. Não, tenho de entrar ali. Está a voltar. Vou andar outra vez num fucking prédio, mano. Parece vazio. Não acredito. Fez alguma entrada? Ainda não. Cima deles como um cão. Vamos entrar. Que bola tão grande, Justine. Cuidado.
Ellie. E aquilo. Oh, até me assustei, Sérgio. Fogo. Eu assustei por causa da Marina, que eu não. Eu estava bem caladinho. Yo, assustei bem, estava bem caladinho, tudo caladinho. Não sei como é que eu vou para a liga, Randish. Aqui. Pode ter sido o Tommy. Quem fez esta mulher? Não sei. Eu nem percebo como é, que elas perderam o Tommy. Isto acabou de acontecer. Espero que não. Mas presta atenção. É. Estou-me a cagar todo, mano. Tudo escuro. E puta da música, sim, mano.
Uma puta de uma sede, Jesus. Quando sair deste apartamento, vou buscar alguma coisa para o bolo. Não, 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 pai, não, pai. Então, que cá abaixo, filha da puta.
chama de esteio, cabra. Como é que eu vou buscar ali uma cena? Neste jogo tens pensado, Deus chlame, gato. Coisa de meio normal. Olha o outro cofre aqui. Ah, não é. Não, não é. Preciso de um carrinho que rola. Mas fãs, não é difícil ter pico. Como é que eu vou subir para ali, mano? Ou para te dar dicas, quando não sabes. Olha, a falar em dica, recebi uma. Como é que entramos? Está listo. Troféu conquistado. Consegui um troféu. Ouviste? O que é isto? Oh, outra gaja foi morta. É ela. A Lea. A Lea. Certeza? Sim. Parece que o universo queria mesmo que ela morresse, hein? A Lea não era aquela da cidade? Elsa queria ir para a cidade? Ela não tem nada. É. Dina. São eles todos. Não, espera. Isto é ao pé de Jackson. Olha para estes sorrisos de merda. Foi ela que o matou.
Três já estão, não é? Três já estão. Seis, daqui dois. Estão ali. Unidade de apoio Índia a caminho da estação de colisão. Repito, unidade de apoio Merda. Índia a caminho. Yeah, é melhor irmos embora. Bem, ela está morta. Como é que te sentes? Estou lixada porque não falámos com ela. Sim. Mas ela não magoou o Joe. Teria sido marado obrigá-la a falar. Ela fez centenas de quilómetros para o torturar. Não interessa se foi ela a segurar no taco ou não. Percebo. Queres procurar um sítio para nos abrigarmos? Ver as coisas da Lea? Claro. Vamos aproximar-nos da baixa e procurar um edifício para defender. Ui, agora até há snacks. E ela dá-te vida. Está gays, não é? Filha da puta. Daqui. Segue-me. Toda a música até mete medo. É a Brooke! Merda, está morta! Acho que vi qualquer coisa. Vou ver o que se passa. Vai com cuidado. Ah. Ao pé da secretária! Estambira! Prossiga! Fred, matei-o! Vamos atrás de ti! They're getting mum.
Acho que não. Estou a ouvir mais. Por aqui. Anda. Esta cena está fixe. Esta aqui tens de correr. Como se fosse lá. Segue-me! Yeah. Porra, caralho. Vida, cuidado! Outra! Temos de continuar a avançar. Tenho que fazer medikits. Para passar. Pensei que era desta. Eu sei. Oh, né? Oh,
puta, só zombies aqui, céus. Hã? É que tem zombies modo daqueles humanos que querem nos matar. Tem zombies e tem os humanos que nos querem matar, aqueles os da outra gang, ou da outra. Ouviste o que nos estavam a chamar? Cicatrizes? Será que foram eles que fizeram os murais? Esventraram aqueles lobos. Toda a gente nesta cidade é psicopata. Não me digas. Que raio? Eu sei, as comas, não vou buscar uma coisa para beber.
Está, não vejo nada, mano. Chega-me de... Alô? Sérgio? Há uma passagem aqui por baixo. Há outra escada ali do outro lado. Ok. Como é que chegamos lá? Deve haver um caminho por ali. Uau. Podes meter silenciador na arma? Este jogo está fixe, já deve dar.
Porra! Já tinhas visto alguma coisa assim? Os ascos têm esporos ácidos. Mas isto não me pareceu um asco. Como é que eu vou soltar para ali, caralho? Foda-se, mano, eu detesto estas cordas. Mod do meu site de Silent. Alô, as ristas.
A escada está partida. Raios. Ah, não é silenciador, é uma coisa que dá choque. Temos outro grupo! Saiam já daqui! Não! Cuidado! Merda! Eu ajudo-te! Eu ajudo-te! Oh my god. Bist du was los, die dick Vater sind? Sabes aqueles das que parecem uma planta? Para mim, eles uma Vater. Sind dick Vater, mais grosso que essa merda. E ó. Portanto, sou fatosa. Oh my god. Quando normal deixar isso. Oi, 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 oi. Como é que eu vou passar isto? Tonga.
Apanharam-te? Não. Estou limpa. Trópogos? Foi isso que lhes chamaram? Sim. De onde raio é que vêm os trópogos? Sei lá, foda-se. Mas são nojentos. Onde eu estou, tens que entrar a Cassir. Não posso ser a... É. Oh, olha para estas queimaduras de ácido. Não, não quero. Vamos ver onde isto nos leva. Não tenhas pressa. Quase. Está. Ok. Parece estar livre. O que consigo ver. Boa. Trópogos? Como se os outros não fossem maus que chegue. Parece que a natureza é isso. Pois, bem, a natureza é uma cabra. Quanto mais balas gastas, mais balas depois já recebes. Como assim? Ah, do muso. Ah, aqueles fios. Já. Yeah, são aqueles fios que estão assim, por exemplo, presos contra um carro ou contra a parede. Tens de tomar boa atenção, que essa merda já me fodeu para bebês. Merda. Preciso de um código. Arrama uma porta com...
Deve haver forma de entrar. És muito otimista. Ellie, há um caminho por aqui. Como diz, sacos, filho da puta. Ok, estou pronta para vazar daqui. Também eu. Não. Segundo. Pronto. Que raio é que aconteceu aqui? Diria que o ferroviário. Obrigada, espertalhona. Thank you.
foda-se. Quanto tempo mantiveram isto a funcionar depois do dia do surto? Estou a ver luz a vir dali. Vamos subir então. Lina? Sim. Lina. Ei, vamos aproximar-nos da luz. Ok, vamos lá. Estamos quase a sair. Guia-nos. Quase lá. Estou contigo. A Dina está a falar. Estou para mim. Aqui. Yeah. Consegues? Puta esta cena. Mira. Queres dizer-me o que se passa contigo? O que é que se passa comigo? Ellie, acabei de te ver a inalar esporos.
Eu já te disse. Sou imune. Ok. Tu és imune? Vá lá. Fui mordida há muito tempo. Mas que raia que estás para aí a dizer? Fui mordida e não aconteceu nada. A coisa é imune. Ou seja, ela... Ela não... Yeah, ela... A queimadura. Hã? Yeah, ela não... Yeah. Vai, Jorge, acontecer uma coisa, né? Pois ela, a outra pensa que ela vai ficar infectada. Mas ela não fica por causa que ela é eu. Que sabiam. Agora já sabes. Eu... Não te consigo infectar, se é isso que te preocupa. Também não te posso tornar imune. Podes dizer alguma coisa? Ellie... Eu acho que estou grávida. Oi. O quê? Não te preocupes, não é teu. E o que é que... O que é que nós fazemos agora? Nada. Só preciso descansar um pouco. Estás a gozar comigo? Há quanto tempo é que sabes? Oh, my God. Não tive o período há umas semanas. Gwen é bem normal, filha. Ainda podíamos ter voltado para trás. Eu não sabia. Não tinha a certeza, ok? Não queria estar a atrapalhar. Bem, estás a atrapalhar agora, não é? Ver se este sítio é seguro. Oh my God, cara. Deixa pilhar o seu. Deixa isso, mano. A coisa vai contar a Ellie uma coisa. Mas agora não te vou dizer que assim já não mete pica ao jogo. Vai dizer uma coisa. Tu deves estar a chegar lá, não? Onde eu estou? Ou ainda estás muito longe? Onde é que tu estás? Eu ainda estou um pouco feito. Mó, é esse que eu não sabia o código. Era aí. Foi nesse. Eu também o deixei para trás, eu não sabia o código. Na parede, se tu fores, tem aí uma parede, nessa loja, o que é isso? Numa parede tem assim, cifrando um número de telefone. Eu tentei fazer com isso, mas não consegui. Quantas pessoas é que morrem nesta peça? Não sei. Para meter o código? Grávida. Não sei, eu também deixei. Grávida. Como é que se esconde algo assim?
Os cofres também não devem ter coisas boas, às vezes eu só retei cuido. Bacia. Já recebeu o pai. Eu estava aí onde tu estás. Eu estava aí quando comecei a jogar. Ou seja, quando começámos a jogar. Eu passei. O jogo está bem feito, mano. Quando começa a chover, ela mete o mute. Eu recebi umas chaves. Onde é que será esta chave?
adorar ver um filme neste sítio. Assustador. Nem pensar. Eu encontrei uma guitarra. Rosa, até me assustei com a merda da garrafa. Três anos antes. Estou a ver uma história de 3 anos antes. Já começa a soar alguma coisa. O coisa. Isso é terrível. E o coisa está ainda vivo. Sim. Vá lá então. É isto? Sim. Oh, merda! Vou tentar adivinhar. É. Queres estragar já a tua surpresa? Não sei. É um dinossauro? Não tentes adivinhar, não te vou dizer. Oh, eu agora vou jogar com a Ellie e com o João. É um elefante? É um descapotável? Não vais adivinhar. É um cãozinho? Ainda bem normal. Queres dizer uma ninhada? O que é uma ninhada? Um monte de gatinhos. Porquê que não se chama só um monte de gatinhos? Não sei porquê. Chama-se uma ninhada. Isso é tão parvo. Não é uma ninhada de gatinhos. Ok, ok. Um balão de ar quente. Fala menos e anda mais. Não escorregues. Eu sei. Ups. Estás parvo ou quê? Devias ver a tua cara agora. E se eu me afogasse? Não te vais afogar. Tens de trabalhar nessa confiança, miúda. Continua a rir-te, velhote. Vamos ver o que acontece. É por aqui. És do Piorio. Estás a nadar melhor. Não te esqueças, não podes só mexer os braços. Levar a água com o braço todo. Blá, blá, blá. É bom saber que me estás a ouvir. Parece a...
costas! Refrescante. Pois, não é fixe ser empurrado, não é? Bem, por acaso até temos nadar para atravessar esta zona. Eu vinguei-me. Está zangado e chateado. Estou muito zangado e chateado. Vá, anda. Vais ter de passar por baixo disto. Respira fundo. Sim, eu consigo. Professor de História do 6º ano a querer pedir desculpa por ser um cretino? Desculpa? Eu e uma amiga protestávamos quando ele chamava terroristas aos pirilampos. Ficámos muitas vezes de castigo. Sabes, tens mesmo de parar de te irritar com as pessoas. É difícil quando são imbecis. Não deixes de ter razão. Mergulhar aqui também. Onde é que me estás a levar? É um par de ténis novo? Quantos pares é que tu tens? Não os suficientes. Anda. Ok. Esquece. Já não quero adivinhar. Ah, boa. Mas é tipo uma enorme coleção de banda desenhada? Não, espera. Uma coleção de DVDs nova? Sim. Qual delas? Não. Digo mais. E de Laserdiscs? Já ouvi falar disso. Foda-se, Joel. Chegámos. Oh, meu Deus, é mesmo um dinossauro! Lá isso é. Joel! Surpresa, não é? Oh, meu Deus! É o raio de um dinossauro! O que é que estás a fazer? Ellie, tem cuidado. Estou a atrapar um dinossauro. Pois, estou a ver que sim, mas não morras a cair daí. Olha para mim! Estou em cima do raio de um dinossauro! Uou, uou, uou! O que é que estás a fazer? Não saltes! É só descer! Eu sei, isso enerva. Viste isto? Sim, vi isso. Ah, não foi incrível? Foi incrível não teres partido nada. Ah, foi incrível. Voltei 3 anos para trás. O que é isto? Sobre dinossauros. Ok. Muito bem. Ah, meu! Quer experimentar? Não quero. Tu é que perdes. Oh.
garras. Isso é um Velociraptor. Na verdade, é um Deinónico. Creio que são Velociraptors. Sim. Bem, pelo menos era o que lhe chamavam. Bem, que ele está a fazer bem barulho. É. Olá, lamentamos, mas os dinossauros estão ocupados. O que é que estás a fazer? Ah, esperem. Chegou um dos dinossauros. Joe, é para ti. Que piada. Até teve piada. Percebeste? Porque és velho. Eu percebi, sim. Ok. Cabecinha. Joel, olha! É um dinossauro com um chapéu. Chama-se Chapéu-sauro. Vais fazer isso mais vezes? Vá lá, não faças isso mais vezes. Triceratopo significa cabeça com três cornos. Eis um corno que não ias querer ver acelerar na tua direção. Parece um pássaro. Bem, na verdade, os paleontólogos acreditavam que os pássaros eram descendentes dos dinossauros. Bem, desculpe, senhor professor. Eu ainda sei uma coisa ou outra. De um filme. Continua. Costumavas ir a museus? Sim. Sim, a Sarah adorava. Juro que aquela miúda me arrastou por todos os museus do Texas.
Isto estava aqui? Ah, não gostas. Podemos voltar para trás. Cala-te. Ei, Joel, sabes os nomes dos planetas todos? Bem, vem trazer medicamentos. Já sabes, medicamento no prato. Estás a ter um infarto? Mãe, Mercúrio. Vem, Vênus, medicamentos, Marte. Ah, ok. Já percebi. Isso é muito fixe. Sabes quantas vezes fomos à Lua? Duas? Seis vezes. Certeza? Sim, certeza. Comigo vão ser sete. Ah, que fixe! Onde é que está o volante? Os rovers não têm volantes. Só manípulos. Espera. Este é o verdadeiro? Tendo em conta que deixaram os verdadeiros na Lua, diria que não. Vais para o espaço. Precisas de um capacete. Oh, pois. Como é que me esqueci? Espaço e pó. Tu primeiro. Cuidado com a cabeça. Mas que raio. Ok. Estes botões todos. Ai, tão fixe. Meu, consegues imaginar, tipo... Parabéns, miúda. O que é isto? Isto é algo que foi bem difícil de encontrar. Toma. Fecha os olhos. Vai valer a pena. Ok. Ignition sequence start. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ignition sequence start. We have liftoff. 32 minutes past the hour.
saem bem. Estás a gozar comigo? Nada, miúda. Bem, o que dizes de continuarmos a explorar, hã? Sim, pode ser. Há ali mais coisas de museu. Nunca fui àquele edifício. Porra! Não! Ei, quem é que faz anos hoje? Não podes continuar com isso. Eu quero um bom mergulho. Temos mais para explorar. Lá vai bomba! Puta. Ajuda-me a entrar ali. Pois, eu não sei. Eu abro-te a porta. Vá lá, não vamos desistir agora. Muito bem. Pronto. Ok. Mais notícias. Há coisas a bloquear a porta. Vê se encontras outra entrada. Eu estarei do lado de fora. Ok. Tem cuidado. Tenho tu cuidado. Andam aí, dinossauros. Aguenta, amigo. Alguém precisava de um abraço.
Oh, animais falsos de merda. A filha da puta, mano. Ah, merda! Já me caguei mesmo. Puta! Não é normal, deixa. Estou aqui dentro. Que raio foi aquilo? Era só um animal. Bem, vamos continuar. Quero fazer uma fogueira antes que escureça demasiado. Anda. Tu agora estás a onde? Oh. Eu estou a 3 anos atrás e no segundo dia. Ah, né? Já estou na aos 2 horas. Estou agora, cheguei agora ao mundo outra vez. Rista chelou. Ela adormeceu. E pensou naquilo. Então, devo estar com mau aspecto. Estás linda. Conseguiste arranjá-lo? Era apenas mau contacto. Na antena. Descobriram o que fizemos na escola. Ótimo. Este gajo, o Owen, desapareceu.
calhar o Tommy apanhou-o. Se calhar. E ela? Ainda nada. Então, os números são locais. A estação de televisão onde estivemos é o 6. Há muita conversa a chegar do 2, por isso acho que deve ser a base deles. Isso ajuda. Tu nem vais acreditar o que a outra tem. Ouve. Quando a minha normal. A noite de ontem foi... estúpida. Comunicado de baixo da zona 14. Todas as unidades disponíveis comunicam. Desculpa. Daqui zona 3. Unidade Lima por perto. Quando fica a condição, escuta. Negativo para os negativos. Um intruso solitário. Armado. Um intruso solitário? O Tommy. Onde é a zona 14? Eu não tenho bem a certeza. Então adivinha. Se esta é a 7 e a 12 é aqui nesta zona, deve ser algures por aqui. Hillcrest. Ok. Atrás dele. Já nem vão lá atrás do Tom. Sim, ok. Não. Espera. Dá-me a mão. Eu até te contar, mas depois perde a piada. Por isso tens que chegar ainda amanhã. E depois já sabes o que é que isso acontece. Eu acredito. De abrir este jogo está mais exponente. Oh, né? Ram, deixa esse meu mapa. Este é o sítio certo? Oh. Este é mesmo o sítio certo. Só pode ser o Tommy. Oh, merda. A Dorella agora vai buscar o Tommy. Primeiro. Onde é que tu estás?
Ai, já passaste por bué zombies? Ontem o Dick Fato, o Gaponsa. Tens que entrar, ver que esmotivófono com aquelas bombas que tu tens, tudo. Nada mal. Onde é que estás, um café, agora? Manda uma vez foto do ecrã. Porque há duas vezes que estás no metro. Quando ao mufão. E depois mais no meio. Por baixo dele. Não tem um caminho. Manda-me foto, que já não me lembro bem. O balcão está assim, joga a subir. Demasiados destes cabreiros.
Aguenta, Tommy. Eu não quero dizer nada, mas eu acho que o Tommy está... eu acho que ele foi raptado. Ou digo eu, aqui ainda não diz nada no jogo, mas digo eu. Para ele já andar atrás dele. Estás do boss. Ah, vamos ir, chega. Estás sempre atrás dele. Agora anda. Yeah. Eu agora ando, por exemplo. Tu quando saís daí, a partir de quando saís desse coisa aí, depois já não é nada, quase nada assustador. É onde eu estou. Só há algumas coisas que te assustam, que aparecem do nada, né? Do resto é não rir. Eu já não apanho zombies desde aí. Yeah. Grandes, o confronto é direto. Estes eremitas podem esconder-se em qualquer lado. Podes crer. Bora encontrá-lo. Regressar a casa. Aqui!
zona segura aqui. Vês alguma coisa? Bizarra. Não, fogo muito difícil. Mal, o que eu estou a dizer, tu tens aquelas bombas, não é? Tu tens de chutar essas bombas, chutas essas bombas, ele vem atrás de ti e tens que dar uma coxote com na cabeça. São dois, e tens de estar sempre a fugir deles. Vai, normal, Gita, que eles... Também morri aí, boi vezes. Tens de chutar bombas e fugir. Bora ver na loja. Sim, tem cuidado. Conseguiste? Não, ainda vai ter mais. Espera aí, tem dois aí. Já mataste dois, não? Eu acho que ainda mais aí à frente tem. Acho que tem mais um ou dois. Thank you.
Estás-me a ouvir, eu a respirar? Consigo entrar por ali. É uma porta, mas também não consegui entrar. Consegui entrar nessa porta. Que os decifram então assim um embaixo do outro. Alguém ouviu isto? Thank you.
farofas e não mais estar. Fat. Thank you.
Ok, concentra-te. Sobe aquele monte. Ah, uma antiga loja de tatuagens. Com a rapariga. Agora, mano, deram-se para meter a Ditek Fatama. Puta, puta de nós. Aí é que vais ir 3 anos para trás. O que foi isto? Merda. Espero que sejas tu, Tommy. Eu estou a chegar ao Tommy. Não sei, fata mais chato, pô.
Estás-me a ouvir? Mas é o meu, minha manete foi abaixo. Diz o que é que estavas a dizer? Até ao Quino, Jorge Quino, ao teatro. Eu vou receber um arco. Yeah. Sim, isto serve. Eu tenho aqui. Não. Ou as camas são as que são toalhas. São muito menos. Não tem roupa.
A Sheila mudou. Vamos lá ver. Mente-se mal, sei que vai, mente-se pelega. Quando é que muito bem. Ainda não perdi o jeito. Outro intruso. Uma miúda. Viste-a? Não, mas o gajo está por perto. Nha. Estamos à procura de dois. De onde é que vem aquele fumo todo? Ele rebentou com um dos nossos caminhões. Como é que deixámos isso acontecer? Epá, vamos encontrá-los. Eu quero aqueles malditos intrusos! Já estão um pouco longe daí. Dou vai de ser bom neste mato, pessoal. Aqui! Aqui!
pode fugir! Está sem munições! Vai! Apanha! Já foi! Todos os edifícios na zona revistados. Persigam-na. Vai lá. Mesmo aqui! Vamos, de repente.
Alguém vê algum sinal dela? Merda, onde é que ela está? Oh, merda. Foda-se. Pessoal, onde é que ela está? Não vejo nada de nada. Vamos rebentar-te toda! Ainda ninguém a encontrou? Não vejo nada de nada. Thank you.
Casa.
jogo. Vai sair do King. Agora vai sair do King. E descobrir. Sai daqui!